sobre o óleo medicado, a ideia principal do Ayurveda nesse workshop que a gente vai estar fazendo hoje é ter, anota aí, uma introdução, ok? Ao assunto, certo? É, eu trouxe aqui alguns livros para mostrar para vocês, que esse daqui é do Sebastian Polo, ele tem em PDF na internet, tá? Eu mandei para vocês no grupo. Agora vocês têm o PDF disso. São ervas indianas ou ervas mundiais brasileiras? Ervas indianas, principalmente, tá? Ele tem uma parte inicial sobre a Ayurveda e herbologia e a parte 2, que é meio que metade do livro, de ervas de acordo com a descrição das ervas do Ayurveda, que é um tema que a gente já vai entrar, tá? Esse livro daqui, do Vishnu Das, ele também é um livro bom. Ele é um livro mais barato. E eu mandei para vocês no grupo a indicação e Amazon, onde comprar, etc. e tal. Ok? Esses dois são livros relativamente fáceis de comprar. Esse daqui é Indian Style. Então, esse daqui dificilmente você vai conseguir comprar no Amazon que não seja Amazon Índia. Tá? E esse da Amazon Índia chega? Às vezes sim, às vezes não. Tem no grupo também esse? Esse não. Esse daqui eu procurei. Se alguém achar o link disso daqui, eu procurei. E olha que eu sou bom de procurar livro na internet. Mas não consegui achar. Esse nome desse... Sempre que você vê com pontinho, tracinho em cima, depois de um tempo você fala, livro de verdade. Ok? E depois de um tempo, quando você vê com um sânscrito escrito na capa também, você fala, estamos cavando mais fundo, ok? Então, tem o livro do David Frawley, Yoga of Herbs, também, que já nem é exatamente sobre medicação de óleo em si, mas esses daqui já tocam um pouco mais no tema. E desses livros, para a galera cabeçuda, ok? Esse daqui é o de estudar. Os outros é, digamos, de ler, ok? Porque aí você vai ver toda a atenção. Anota aí. A grande confusão que você vai enfrentar ao ler o charaka, o sushruta e etc. e tal. Não é uma boa ideia aprender a fazer óleo medicado direto com os clássicos. Por quê? Fica confuso para a nossa cabeça. É melhor pegar algum indiano que leu todos os clássicos e faz tabelinha. No sushruta é assim. No charaka é assim. No Ashtanga Hridaya é assim. No Baiva Prakasha é assim. No não sei onde é assim. No Charangadhara é assim. No Yoga Ratnakara é assim. Ou seja, ao longo dos períodos escritos do Ayurveda, ok? Dos 2-3 mil anos de período escrito do Ayurveda, vários autores foram criando novas interpretações e a medicina de ervas do Ayurveda foi se desenvolvendo muito ao longo do tempo, ok? Ainda que o Ayurveda clássico do Charaka, etc., eles tenham feito o Ayurveda teórico de uma maneira bastante eloquente, a parte da medicamentosa do Ayurveda é o que é chamado de Ayurveda medieval. A Ayurveda medieval é 8º século depois de Cristo, etc., por ali, ok? E a parte que a gente não vai entrar muito nesse curso, porque esse é um tema meio que proibidão no Brasil ainda, que é o Rasa Shastra, que é a parte do Ayurveda de fazer medicamentos com metais pesados. Isso, na verdade, fora da Índia e daquele subcontinente indiano ali, é meio que proibido no mundo inteiro, ok? E realmente é um tema muito delicado, e pode te matar com uma grande facilidade se você comprar de uma coisa que não foi feita direito, ok? Mas esse, por enquanto, ainda está lá na estratosfera. Quando a gente estiver fazendo curso na Índia, aí a gente fala desse tipo de coisa. Por hora, vamos conversar sobre medicar óleos, ok? Então, nesse workshop, a gente vai trazer uma vivência que é da medicação do óleo para o óleo ser medicado. Então, existe, da mesma forma como você estava conversando ontem, um pré da cozinha, existe um pré da medicação do óleo que se chama murchana, ok? Se vocês tiverem a experiência de pegar os óleos medicados indianos, no geral, eles são escuros, certo? É muito raro você, ou você vai encontrar uns outros verdes também,
Mas no geral elas vão ter uma cor pendendo para o vermelho, para o laranja, um ocre. E esse ocre vem do Murtina, ok? O Murtina, ele é um processo de fazer com que o óleo fique mais aberto, que nem quando você aquece a água e a água morna, ela fica, digamos, mais aberta. Quando você faz o Murtina do óleo, ele aumenta a capacidade terapêutica do óleo e ele tira o velho do óleo, ok? Então, muitas vezes, esse óleo que a gente vai comprar do Distriol, da marca que seja, ele já não está mais rico em prana. O ideal é você espremer o óleo na tua casa e ele fresquinho, você pegar aquilo e medicar, certo? Da mesma forma como a água fica choca, o óleo também vai, demora um pouco mais, mas o óleo ele vai ficando ranhento, certo? Rançoso, rançoso, né? O óleo, quando você abre o óleo, ele deve ser perfumado. Se ele não é perfumado, é porque o princípio mais sutil dele já se perdeu de alguma forma, ok? Então, se você mora na Bahia e você tem um produtor local que faz óleo de gergelim para você, show. Uma pessoa que faz óleo de coco para você, etc. e tal. Ter óleos, assim, que não são tão industrializados, é melhor. Porque eles são mais frescos e eles carregam mais prana. Rançô não faz nada. Ah, rançô você pode botar na comida e tal. Porque, assim, na comida o nosso sistema digestivo consegue, de alguma forma, porque você vai temperar ele. O fato de você esquentar o óleo e botar um tempero ali direto e consumir logo é uma forma de você medicar o óleo também. Toda masala é, em um certo grau, um óleo medicado, ok? Uhum. Só que esse óleo medicado, quando a gente come na boca, a gente precisa ter menos preocupações em relação ao quanto que aquilo dali vai ficar parado, etc. Porque tá, sabe, sendo feito ali e tá fresquinho, certo? Mas para você fazer um óleo medicado e às vezes ele ficar armazenado um mês, dois meses, um ano, três anos, que seja, existe uma maneira mais precisa dele não estragar, ok? Porque na medicação, anota isso, água estraga óleo. A água, a partir de um determinado grau, estraga óleo. O óleo que vocês, digamos assim, já aprenderam a fazer, entre aspas, medicado, é o ghee. O que, que o Gui tem de importante pra gente? Ele ensina a gente que a gente precisa parar o óleo antes dele virar manteiga marrom. Certo? Então, a mesma coisa vai valer pro óleo medicado. Existe um ponto de parada. Em relação ao ponto de parada, uma coisa que é muito importante é você tem que parar antes do ponto de parada, via de regra, pra panela não queimar o teu óleo. Ok? Principalmente panelas de fundo triplo. Se você parar o ghee ou se você parar o óleo, na hora que ele está pronto, a panela vai destruir teu óleo. Ok? Então, isso envolve uma prática. Via de regra, é devagarinho. É melhor você levar 3 dias para fazer o óleo do que você passar do óleo. Então, não tem problema nenhum você esquentar o óleo e, assim, e chegando, sabe, estacionando assim bem devagarzinho. Porque isso evita você, puff, passar do ponto, e aí, no caso do óleo medicado, você não vai poder comer ele. Você vai jogar fora. Já é, tive que jogar 2 litros e meio de óleo fora, passou. Talvez, né, como fica. Oi. É, mas aí você pode, tipo, fazer um pouco no dia seguinte, realmente pode usar 3 dias? Pode ser 5, pode ser 5 um monte. Vai desligando, okay? Ligando. Na verdade. A gente vai ver isso. Eu achava que não podia parar de esfriar ele. A gente vai ver isso. Relativamente, quanto mais tempo você leva para fazer o óleo, relativamente melhor o óleo fica. Isso vai da mesma forma que o ghee, ele deve ser feito em fogo baixo, o óleo medicado também deve ser feito em fogo baixo. Porque a ideia do Ayurveda é que quando você cozinha as coisas no fogo baixo, as moléculas elas têm tempo para se organizar de uma maneira mais fina do que quando elas estão chacoalhando no fogo alto. Ok? Então, esse curso, ele tem como objetivo, pode perguntar. É, também pode fazer aquela coisa assim, de tu ver que tá pronto, já fez o teste e tal, e aí bota na água fria aquela panela. Então, aí já é um choque pra ele, ok? Não é interessante. Deu uns tapas na cara dele. É. Ah, pra um cafa, pra um óleo medicado de cafa, esse contraste pode ser, porque o cafa você pode jogar na água quente, na água fria, de uma hora pra outra, não tem problema. Ah, uma cara na água. Eu não vou usar nenhuma. Mas a ideia é o seguinte, óleo medicado, ele é que nem o ghee,
É melhor você considerar o óleo medicado como um sadhana, como uma prática espiritual. É muito bom você pegar um dia tipo chuvoso, etc. Aí aproveita que a casa está relativamente fria. Deixa para fazer óleo medicado meio que no inverno, porque aquilo dali já funciona, digamos assim, como uma terapia. Tudo bem que a casa fica com um cheiro, mas tudo bem, faz parte da vida ayurvédica. O banheiro também fica, o carro também fica, a cama também fica, fica tudo com cheiro, certo? Capacete. Hã? Capacete. Capacete é uma delícia. Então, aqui em São Paulo, a Clarice me atendeu na quinta-feira antes do Ashwin. E aí eu falei, hoje você vai ter uma experiência de atender alguém com óleo medicado. E realmente faz muita diferença, porque... Só um segundo. Quando eu ia para a Índia todo ano e trazia na mala 20 litros, no mínimo, de óleo medicado para atender as pessoas que eu fazia massoterapia com óleo medicado, uma das coisas assim, que eu, de alguma certa forma, me orgulhava do meu atendimento era que eu só atendia com óleo medicado. E eu acho que eu era, talvez o Gil também, mas eu acho que eu era o único louco que fazia essas 20 litros. Tem uns vídeos meus na Índia de empacotando óleo para viagem no avião, etc. e tal. Mas a ideia é, atendimento de massoterapia ayurveda segura a cadeira. Só é digno de ser chamado atendimento de massoterapia ayurveda com óleo medicado. É verdade. Porque aí você vê a potência que o óleo medicado tem para... Nossa, aquilo é um... na verdade, a massagem é meio que para você ajudar a pele a comer o óleo. Porque o óleo, ele traz uma quantidade de princípio terapêutico que a gente bebendo não consegue metabolizar com tanta forma. Como o nosso estômago, chamado pele, é o maior órgão do corpo, a gente tem muito acne na pele para dar muito remédio através da pele e o corpo conseguir metabolizar isso rapidamente. Uhum. Ok? Sabe aquelas cenas do dia? Eu não sei se aqui em São Paulo isso tem, mas lá no Rio de Janeiro, quando vai chover... brota gente de saída de metrô, etc., com aqueles guarda-chuva, sabe? Toda a cidade, imediatamente, aparece gente vendendo guarda-chuva, não é verdade? Então, o óleo medicado, dá medicamento pela pele, é meio que isso. A área é muito dispersa de metabolização. Então, toda a cidade aparece, é mobilizada pela chuva, e nesse sentido, a pele representa esses camelozinhos aparecendo em todas as estações de metrô, pode perguntar. Então, esse processo de Murchana seria assim, para abrir o óleo, para ele receber o princípio terapêutico das plantas? Também. Assim como a gente tem mas também para rejuvenescer ele, ok? Para deixar ele mais fresco. Tipo, deixar ele com mais prana, talvez. Sim. Então, nesse curso, a nossa proposta é fazer 1, 2 óleos medicados, 3 no máximo, mas a ideia é... principalmente porque isso é uma coisa que no Brasil ainda tem muito pouco, que é essa noção de preparar o óleo para ser um óleo medicado, ok? Uhum. E aí, atenção, a gente provavelmente, até aprender a fazer um murchana genérico brasileiro, a gente vai importar algumas ervinhas da Índia. Hoje em dia isso já tem Índia abundance, que dá para fazer de boa, ok? Não estou te dizendo que precisa ser a mangista em si, mas por hora. Enquanto a gente ainda está muito baby nesse processo de aprender a fazer uma equivalência das ervas brasileiras que tenham esse efeito, a gente vai aproveitar que hoje em dia, 2019, já dá para importar a erva com uma certa facilidade pela internet. Não é caro, chega, etc. E você pode fazer um estoque disso, etc. Você quer falar alguma coisa? Precisa ligar o fogão. Bom, então... nossos 15 minutos regulamentares do vídeo estão aí. Aceitei. Murchana, você vai ver escrito de várias formas, mas Murchana. Vai tender a ser mais assim. Tá na apostila? Murchana tá. É, você pode ser M-U-R, aí vai ser C-C-H ou C-C, porque o H, na verdade, ele é só uma... ocidentalização. Pra gente falar tchã e não kã, ok? Mas em sânscrito seria C-C-A-N-A, ok? É só pra gente sinalizar o tchã. Mas vamos só fazer óleos pra massagem. Óleo pra nasce. A gente vai falar sobre as diferenças do óleo de nasce, óleo de baste, óleo de oleação e as diferentes visões sobre isso, ok? Vamos lá.
Quer receber nossas notificações gratuitamente? Aperta aí o sininho, mantenha ele ligado e Namastê! Para cursos e palestras, visite namasterasas.com.br. Quer marcar a sua sessão? Escreve para thiagonamastê@gmail.com que te respondo por lá. Namastê! Shanti, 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 hari om.